E aí, meus queridos, chegamos à Canta Torta. Problema, arrebenta todo mundo. Chegamos como? Sorteiozinho maroto? Deu de aqui. Aí, como é que vocês estão? Vocês estão onde? Cara, eu tô no santuário e o Lohat está muito longe. Tá mole pra caralho isso aqui. Ele falou que já volta e tá torcendo pra não morrer. Eu vou fazer a mesma coisa, já volto. Torcer pra não morrer. Já volto. Tem pra fora, povo. Ai, pera, pera. Peace? Alô. Manda grupo. Vocês estão tudo longe de mim. Tá todo mundo longe de todo mundo. Cola pra cá onde eu tô. Meu Deus, tu tá full já? Quase full.
Ai. É de fuder, moleque. Tô vivo. Caralho, tá vivo. Eu também tô. E o gol chegou. Eu não matei. Cadê? Eu? Nem sei, mano, onde que é isso, o que é isso aqui? Deixa eu ver o nome dessa porra assim onde eu tô, pera aí. Você tá fundo, tá, mano? Quase, 92. Então, 92 pra ficar fundo, mano, melhor. Tá bom, tá melhor que nós. Eu também tô 92. Eu tô 86, bora. Tô ouvindo barulho de alguma coisa bem grande. Vou comer meu avô e... Eu tô perto do Gulf Pond. Gulf Pound, Pound. É, vou te falar o nome do lugar que eu tô aqui, porque tem um Gulf. Cadê o próximo que vai fechar o... Eu tô no dump de piscina. Caraca, só gostosa morreu pra jogar de carne. Gostosa de quem? Ô, sorteio de Vibler! De quem? De VIP. Tem que bater 200 follow. Batendo 200 follow vai ter sorteio de VIP. Na live? Na live, né, filho? Onde vocês estão? Onde você tá, Lord? Você falou? Eu tô no dump de piscina. Dump de piscina? É. Sabe a Ravina? Não. É de toda a vida. Ele tá... Meu Deus. A Ravina, se tu descer, tu vai sair lá no Central Lake. Se tu subir, você vai sair nesse... num bagulho que parece tipo uma represinha. É, o dump de piscina, aquele negócio lá em cima. Que tem um lado de gato. Você lembra que a gente tava de alto e você pulou numa montanha? É depois dessa montanha. Não sei se a gente teve esse problema. Caraca, o cara tá lá no Gulf. Meu Deus, eu... E você, ô Piss? Eu tô no Santuário, perto do Santuário. O Rex PR2 tá de carro. E são felizes. Santuário? Cadê o Santuário? Eu tô literalmente no Santuário. Eu acho que a gente podia matar. Os carnas, lógico, quando a gente ficar adulto, né? No caso, eu sou gostoso. Nath. Nath. Ai, caralho. Então, eu tenho que percorrer o mapa inteiro, velho. Relaxa, a gente também. Não, porque a Liv tava aqui, eu tava aí onde vocês estavam. Atravessei o mapa inteiro. Vamos lá, botar o dedinho pra trabalhar. Eu vou ir lá com o Lorde primeiro, depois eu vou com você. Eu tô ouvindo alguma coisa gritando que eu não sei o que é. Será quem? Foi um Rex. Morreu mesmo. Mano, você tava Juve? Tava. Nossa, mano. Apex matar Juve, mano. É nojento. É a segunda vez que ele morreu pro Rex hoje, Juve. Rex full? Não, esse aqui tava sub, mas tava sub limite já. Sub full. Mano, é nojento, velho. Por que não vem caçar eu aqui? Esse bosta aí. Você corre a cabeça dele e sabe que já era. Eu não preciso nem correr, filho.
Eu deixo ele vir em mim, faço o giro e pego ele. Já era. Vou botar um VIPzinho aqui. Pera aí que eu vou aparecer. Bota aí, bota aí. Moleque, eu vou. Calma aí, eu vou spawnar. Se eu spawnar perto do. Dali, filho, eu vou. Nossa senhora, cara. Eu vou pedir um Rex Full. Dois VIPs. Vou gastar dois VIPs. Pedir um Rex Full, matar esse vagabundo, comer a carcaça e me matar. Caralho. O cara tá muito puto, só que é isso. Parecendo eu querendo pegar espino pra matar a Ark. Eu vi os Rex lá, mano. Tipo assim, primeiro tinha, foi um Rex solo, né, ontem, com o Israel. Aí hoje tinha outro Rex, ele apanhou pro Strike, aí ela falou que ia pra cima, só que ela não tava machucada por causa do Strike. Aí depois o Capivara veio, aí... Só que antes do Capivara já apareceu outro Rex, matou o Rex. Tem ninguém ataca a porra do espino. Aí apareceu o capivara e matou o resto. Junto com a... Todo meu mundo Deus, tem medo do espino. Embora, todo mundo sobe. E a porra do casal de Giga corre dele. Ah, pelo amor de Deus. Ah, merda. O cara tem medo de perder a fé aqui no caminho. Tem Dila aqui. Tem Dila aqui. Acabei de criar uma contestação aqui. Eu acho que esse Rex não tá em cal. Pode ser algum youtuber também, viu? Vê se tem youtuber em cal aí. Tem não. Então pega o nome no replay. Tem o Boika, mas o Boika não tava de Rex. Ele tava. O último vídeo dele ele tava de Uta. Tem um Rex Sub aqui, ô. Não, mas não era ele não, não era ele não, era outro. Só se ele morreu. Ele era mais vermelho do dele. Se ele tivesse morrido, ele ia estar sub, não. Ele demora mais tempo pra ficar sub do que você. Exatamente. Demora mais uma hora. Mais uma hora e meia, tá duas. 100 minutos. Muito bom bugar a estamina, né? Todo dia tô com vontade de jogar de Uta, de alguma forma. É porque o Uta é retardadíssimo jogar de Uta, por isso. Por quê? Porque o Uta é retardado, por isso que é da hora jogar com ele. Ele não é retardado, ele é gente boa. Não, retardado pra caralho, onde no retardado, velho? Qual? Uta! Nem dá, nem é tão forte. Ele pula sentado, porra! Ah, não. Eita, lagou pra caralho. Não ser na PEX a gente peita. Até ser na PEX. Não, eu não tô full, fi. Aí não. Mas se for acro já. Já vai. Nossa, lagou. Tá... Nossa. Uma mão lava na minha frente. Sei lá que porra é essa gritando. Acho que é um. Caralho, tem carcaça aqui, mano. Carcaça do quê? Ah, não vou pegar não. Ah, cagar. Tá no meio da praia, eu preciso beber água. Eu vou pegar não, tio. Filho com a sabote. Né, não, meus trutinhos. Tô chegando, Lorde. Cara, ele tá assim, ele tá em cal de casal Apex, cara. Solo? Acho que ele é... Não, solo não.
Não, ele tá em call de casal APEC, mas tá jogando sozinho? Não, ele só tava aqui mesmo, sozinho. Então ele já era adulto. É, já era adulto. Pior ainda. É qual pior que? Ainda. É o Castiel. Apex adulto caçar Juve, mano. Ridículo. Se fosse filhote de Giga, Espina, aí beleza. Matou um Alossauro. Juve. Cara, eu só não botei bagulho ainda porque eu não tenho 13,50 no cartão. Eu tenho 13. Mano, acho muito louco o Alo nadando, tio. Ele fica fazendo barulho. Quando eu cumpri isso de jogar diálogo, cara. É foda que você fica morrendo assim. São 3 horas pra crescer. Não, é o lugar que você tá nascendo que tá ruim. O jogo só me coloca pra nascer aqui, eu não consigo escolher. Ele nasceu duas vezes. Vai, vai de novo que você vai nascer na praia. Não, eu já spawnei, eu só não vi onde. Eu desloguei antes de tentar descobrir. Até que acertou. Tem um diluvinho atrás de mim. Eu acho que é um diluvinho. Só tem um dilu no servidor. Nossa. Então deve ser ele. Vou matar. Animadão ele, hein? Porra, eu vou matar o dilinho. Dilinho, dilinho. Bora, gente. Sorteio de VIP. Hora que eu bater 200 follow. Pra mim, não, provavelmente, é porque eu vou matar os grandes, mas... Cara, mas qualquer dino que eu pegar, eu vou morrer, ele já consegue. É, uma hora vai. Eu tô falando hoje, provavelmente, é uma hora. Caraca, eu tô... Meu Deus do céu, cara, entre o Secret Pond e o Monkey Pond. Não aguento mais nesse aqui, cara. Caraca, tá no mesmo lugar, velho. Que triste, isso. Eu só nasço aí quando eu tô de galinha. Pô, mano, eu vou pegar um drio e gastar uma onda pelo servidor. Eu vou pegar um drio e vou estragar o servidor. Eu não ordeno porque eu tô com raiva. Morre aí, tenta nascer de novo. Aproveita que tá no comecinho. Mano, é muito brisa o Alo ficar abrindo a boca do nada, tio. Tá dando um sorriso de maçãozinho louco. A gente tem que voltar com o Sauro Faganax pra poder ter animação pra jogar diálogo. Ué. E vai pegar o Alossauro Hard. Vinga, caralho. Tá lagando pra caralho, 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 caralho. Se eu morrer de novo, vou jogar de luta, todo respeito. Mano, eu só vou pra luta de novo a hora que eu matar um de cada pé. Mata de luta. Mata de alinho, mais fácil. Tem 10 não, pra cá, já. Opa. Alô? Manda o grupo pra mim, por favor. Vamos aí, gente. Vamos aí. Falei que agora tem dois wolves no grupo, bora. Vamos aí, 200 followzinho, tá. Do sorteio de VIP lá no Prelude. Falta 5% pra ficar pro adulto. Caralho. Falta um contra outro Rex. Como é que não tem raiva de Apex, né, velho? Por
Cara, já tava 90% e pouco%. Ué. Eu vou encontrar quem agora? O Ghost, o Lorde ou... Eu tô indo pro Lorde. Eu tô indo pro Lorde. Ah, então eles estão pro Lorde. Ô Piz, pensa pelo lado positivo. Você pode ganhar hoje ainda se eu bater os 200 follow VIP. Mas VIP na live, né? Prelude. Ah, é VIP no Prelude? Uhum. Tá com quanto já? Falta 23. Você tá adulto ou Malfoy? Tô, mas só falta 5% pra poder ficar full. Chegando aí. Já tô nessa direção. Vou subir a montanha e descer ela, daí eu encontro você. Sabe o que é mais da hora? Desde o Faganax, o Alo sempre teve o bug de estamina. O cara nunca consertou. Nem pensava em fazer isso. Tomara que nem pense. O filhote não buga, né? Não, porque ele não dá o passo a mais. Ah, é verdade. Imagina, o Faganax buga de estamina, correndo atrás dos outros. Eu tô achando que o KPZ vai subir o grupo de Alo pra 6 e deixar o Faganax com 4 ou 3. Acho que 4. Porque antigamente era 4. É, era 4. Você tava perto do Gêmeo? Acho que tava. Ah, cara. Vai, Lard, sobe a montanha, tô com preguiça desse. Preda. Enzocato, obrigado pelo follow, meu queridão! Vamos pro Malfoy agora. A gente vai lá pro Piss. Ele deve ficar vivo, Piss. Ou morre rápido. É, ou morre rápido. Pra mim você rampou de tudo. Isso vai ser difícil quebrar a perna de Alo. Ah, ele tá ali embaixo. É no prelude, meu querido. É no prelude. Prelude realismo.
O VIP vai ser desse servidor que eu vou fazer, tá, gente? É... vai funcionar da seguinte forma. Eu bater no 200 follow, falta 21 follows pra isso. Eu vou estar soltando a... o anúncio lá no servidor do Discord do Prelude. E simplesmente você vai ter que curtir só a publicação e estar seguindo a live. Eu vou morrer nessa merda. Aí eu vou escrever seu nome num potinho. Vou escrever seu nome no papel, colocar dentro de um potinho. E você já vai estar concorrendo. Você pode também tentar triplicar sua chance. Que vai ser... tentar não, né? Você triplica sua chance. Não. Você triplica sua chance. Se você der sub ou donate. Porém, não é obrigatório dar sub nem donate. Você seguindo a live e curtir a publicação no Prelude Realismo, você já vai estar participando. Quebrei a perna ainda. Nice. Eu e o Lorde é quase igual. Só que eu sou mais bonito. Embaixo você é preto. Ah, é por causa da sombra. Ó o Giga atrás, Lorde. Ó o Giga, ó o Giga, o Giga. O halo dele tá parecendo cor de Giga, mano. Mano, sério mesmo, tá igualzinho cor de Giga do Malfoy. Então vai ser meio complicado esse aqui, viu? Não queria dizer nada não. Não dá pra descer não, muito íngreme. Fudeu achar um lugar que dá pra descer. Acho que aqui dá. Aqui dá. Lago aqui. Bora, Lorde. Comer ava o que, rapaz? Caralho, não sai de 92 essa porra, tio. Ó, falta 21, falta 21. Pra fazer o sorteio do VIP, porra. Eu nem tenho esperança de ganhar sorteio nenhum, cara, eu acho. Sub, donate e triplica a chance. Porra, mas pra dar dinheiro pro sub eu boto aqui. É, só você dá donate. Donate dá pra doar um real. Se eu der donate pro Gosto, ele paga o seu. Hã? É. Não, pior que não, mano. Pior que não. Ah, eu não tenho dinheiro também. R$10, se ele me doar donatar R$10, eu não recebo nem metade. Cara, a cabezinha sem conta mil. O cara dá o Discord do canal. O Alan é muito da hora bebendo água, velho. Ele não faz um escândalo. Ele abaixa a cabeça na água e fica bebendo ali, tá ligado? Fica subindo e faz grupo. É, então. Bora, Lorde. Estamos chegando, filho.
Para, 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 para. Tamo chegando, Piz. Aguenta aí. Tô aguentando. Tô tentando achar algum bicho que eu possa comer. O Lorde. Vai. Tirando pedra, velho. Fala de tirando comigo não, fazendo favor. Vocês estão... Cara, eu tô indo pro lugar errado. Ah, não, vou pra vocês, Dani. Todo lugar que você vai é errado. É, todo lugar que eu vou tem um Rex pronto pra me matar. Relaxa, tô chegante. Travou o jogo. Eu acho que foram vocês que entraram na área do lobo. Eu ouvi barulho de Utah. Eu também. Só que eu ouvi de outra pessoa. Ou foi o cachorro? Não, foi de outra mesmo. O Gerui falou que tem 10 Uta na montanha do Strike. Beleza. Longe pra cacete. O Grave tá sozinho na cauda dele, coitado. Não, aquele não morreu desde aquele dia, velho. Bora pegar o Piff, já que ele vai colocar VIP, e ir lá pra Montanha dos Trai. Eu vou colocar VIP, eu vou deslogar aqui, pera aí. Mas você vai colocar mesmo? Vou colocar, pera aí. Triste pagar R$13,50. Divide em duas vezes, porra. Tá maluco? Dividir 13,50 duas vezes, minha cara. Ué, aí você paga 6 e tem 4 conto pra comer lanche. Nossa, cê... Nossa, não onde você tá, fi? Meu amigo. Parecendo eu. Só falta eu na... Eita. Ouviu, Malfoy? Uhum. É herreira. Ah, uau. Eu só falta nascer lá no arquipélago, porque puta que pariu, velho. Nossa, campei aqui que meu amigo. Achei que a perninha ia de base. São 3 dinos, né? Vou gastar um num alo e guardar dois até algum tempo aí da vida. Tampei de novo. Deixa eu fazer o bagulho aqui dentro. Pior é que o Cap tá jogando com a Arp, não vou atrapalhar o Cap. Ah, eu atrapalhei, foda-se. Pediu o Dino pra eles? Discord. Nós vamos mandar pro KPZ a comprovação, só pra ele ter registrado no Discord.
esperar ele aqui, ô Malfoy. A gente vai ter que ir pra montanha do Strike. Apesar que é pra lá, né? Agora eu buguei. É pra esquerda ou pra direita? Sei lá. Deixa eu ver aqui. É pra... Ô, Pice. É pra direita, é pra lá mesmo. É pra lá mesmo. Tem? Tem. Tá lá em cima. No... Assim que você entra no chat lá, tem... A primeira coisa é uma conta bancária. Só nossa, vim. Jesus, R$13. R$10. Putz, ele meteu um A e ficar, volto mais tarde. Não vai ser pro KPZ, não. Pode ser pra qualquer outro. Pode ser pra mim. Eu não, tu não tem como botar Dino? Calma, não, agora. Mas posso colocar você de funcionar. Ah, mano, eu quero. Dino pra você. É isso que eu quero. Vocês estão em bot por algum motivo especial? Esperando você. Pera que não dá pra bugar o bot. Putz, tem um pequeno problema, não tem um CPF ou um CNPJ. Coloca de outra pessoa. Não. O aqui, tá ligado? Precisa, na Nubank, precisa. Coloca de outra pessoa. Como assim? Como é que eu vou colocar de outra pessoa? Tem um pouco de CPF? É o seu CPF que precisa? Não, precisa do dono da conta. Meu Deus. Ah, eu vou pagar R$13,50 mesmo, dane-se. Você não tem R$3,50? Eu vou ter 50 centavos um dia no crédito, deixa aí. Vai virar R$100 em 2 meses. Mentira, não vai. Meu Deus. Eu vou falar sobre não, cara, tudo bem, tô colocando agora. Não sei se você tá realmente colocando. Eu tô colocando, cacete. Mas você não tem. Não, eu tenho 13 e 12. Olha que pobre. Ué, parei de trabalhar, a vida tem dessa. Eu também parei, tem 77. É o quê? Só vai subindo. Incrivelmente. É o que que tu tem? Dinheiro. Caraca, o cara tá voando, né? O operador VIP. Bora. Opa! Carro. Filhote. Carro? Uhum. Carro. Aqui pra direita. Carro, filhote, tá? Deve ser bem. Não, é Juve, pô. Aqui eu não sei. Carro notável, tem. Não, só tem os 4 carros notáveis de mim. Só isso. Pegue o pombo. Vai querer matar ele? Ele não tá indo, ele já foi e já matou. Mentira. Grita pra mim que é bom. Ou tá com cachaça. Olha o aeródromo. É o seu filhote, Enzo? Acho que eu comprei pelo Mercado Pago da conta da minha mãe mesmo. Tô comprando em meio da. Tô forte. Na real. Ele quer morrer. Vou botar de cachaça. Tá achando isso? Eu tenho certeza disso, gente. Tá gritando aí, doido? Quer morrer? O cara vai matar você! Você saía correndo. Ou se escondia e ficava quieto. Outro VIP até eu morrer com isso aqui e repopular alguma coisa. Não. Ah, você quer morrer? Quer morrer mesmo, Ivo? Ah, isso daí, ó. Isso é o quê? Amizade, ó. Rotinha, amizade. Não, esse bicho aí que tá na frente do Guto. O que é isso, Guto? Carno.
Quer morrer? Quer morrer? Dá uma mordida só. Tá gritando de medo? É que sei. Ô Ghost, isso aí é o suficiente? Eu sei que não. Mas é que o meu PC tá de sacanagem, meu PC não. Meu Google. Como é que tá bom? Esse daí ainda não sei se quer morrer ou não. Ele deve estar querendo que vocês matem ele pra ele poder Você pode respawnar me mais adotar? perto Não do posso, mano. Coitado, vai ficar aí. Gosto desse pessoal maldoso. Tem um alvo ali. Não posso que essa espécie diferente. Se pudesse, eu adotava. Meu Deus. Não, eu errei. O idiota é porque ele voltou pra trás. Aí, ó. O que eu posso fazer é deixar a carcaça ou o ossada aqui pra você se sobrar. Ah, então vem aqui que eu mato você, pô. Ou mato, se morre afogado. Morre afogado. Acha um rio aí e morre afogado. Mais fácil. Ter matado, né? Vê se eu discordo aí, Lorne. É mágica. Tô indo aí matar o Sage, Rui. Relaxa. Pede de ir no full, não pede grow não, viu? Não, vou falar, eu quero uma linha full. Pedir grow, não estou maluco. Zoeira? Olha o meu nome subindo ali pra cooperador VIP. Você quer que anuncie? Vocês que sabem. Você quer seu alo full agora? Quero meu alo full agora, de graças a Deus aí. Me manda seu ID aí de volta. Putz, calma aí, o meu ID tá em alguma conversa com alguém. Pera aí. Caralho, ganhou esse poder assim mesmo? Quem? Lorde? Ele ganhou, pô. Ele virou moderador, tu não tinha visto não? Ele saiu de staff e foi moderador já. Ô desgraça, cadê a merda do meu bagulho? Aqui. Não, não sei se esse aqui é. Eu vou logar e vou pegar. Nunca lembro de salvar o bagulho. Olha só, vou logar perto de vocês. Não se assustem e não me matem, tá? Obrigado. Agradeço. Tiro, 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 tiro. Coloca um orodromeu pra ele, ô Lorde. Oi. Coloca um orodromeu. Tá pegando o bagulho, Lorde. Pera aí. Pega
Eu não. Eu sempre esqueço de salvar o meu ID, tipo, em algum lugar, tá ligado? Eu também nunca salvo não, mas eu vou pegar antes de sair do jogo. Eu só esqueci. Ah, eu salvei na conversa do KPZ. Cala a boca, cara.